Para fazer o nosso quadro Fato ou Fake do aracatinfoco.com, não precisa desta vez eu estar no local. Nós vamos acompanhar hoje o desabafo, a cobrança de populares. Quando eu falo populares, é porque no vídeo que vocês irão assistir agora, tem pelo menos entre 9 e 10 pessoas falando em nome de uma rua, a travessa, mostrando que não são contra a realização de obras, mais propriamente as obras do asfalto, que ganharam agora uma dimensão enorme nesta reta de pré-campanha eleitoreira. Poderia dizer eleitoral, mas o que estamos vendo é pura politicagem. Uma gestão pública que diz que as pessoas estão em primeiro lugar, sem escutá-las primeiro, é porque o objetivo é outro. O objetivo é apenas se manter no poder. Nós vamos acompanhar agora relatos de moradores que reclamam de esgoto a céu aberto. E eles temem que o problema que eles estão vivenciando já há algum tempo, que há pelo menos 3 meses já vem lutando junto ao senhor prefeito, à prefeitura, para que se resolva primeiro aquela situação, até agora não obtiveram resultados. Vamos assistir o vídeo e depois a gente volta comentando um pouco mais. Fazendo aqui mais um vídeo, mostrando aqui a Travessa da Paz, que está sendo feito a pista, né? Está passando o asfalto. Está passando lá e o povo aceitou lá, porque lá já tem saneamento, porque a própria comunidade, a própria população fez o saneamento. Só que nessa parte aqui, onde não tem o saneamento, onde as pessoas se sentem prejudicadas por conta desses esgotos aqui a céu aberto, está previsto que o saneamento vem para cá, que o asfalto vem para cá também. Mas aí a população não vai aceitar, porque acha que isso aqui, acha aí, a gente tem certeza, né, que isso aqui vai ser um problema bem maior depois que passar o asfalto, porque ninguém aqui... Todas as águas é para fora. Aqui, ó, céu aberto, então aqui. O pessoal aqui me chamou para fazer um vídeo, os moradores dessa rua, da Travessa José Freire, tá? Para poder a gente mandar aqui esse vídeo na rua, né? Rua José Freire. Para poder o prefeito, nosso gestor, mandar aí alguém, eu vim ouvir o povo, ou ele mesmo vir ver, ouvir aqui o povo, a população aqui. É, aqui todo mundo reclama, as pessoas estão inconformadas, porque já faz mais de 3 meses que a gente vem reivindicando, que eles vêm pedindo, já fizemos vários vídeos, já solicitamos presença de várias pessoas para poder vir aqui ouvir a população, ouvir os moradores dessa rua, da José Freire, e infelizmente ninguém aparece aqui, né? E aqui as pessoas têm uma mágoa, porque assim que o prefeito se candidatou, quando ele era um pré-candidato, ele esteve na casa da Adriana, e uma das reivindicações, mais uma vez afirmando isso, foi o saneamento dessa rua, e ele prometeu que se eleito fosse, era uma das primeiras coisas que ele iria fazer. Ele prometeu isso aonde? Na minha casa. Se fosse eleito, faria o saneamento da rua José Freire do Nascimento. E hoje nós estamos nessa situação. Pois é, aí agora se sabe que vem o asfalto e ninguém quer aceitar o asfalto, porque sabe que se passar o asfalto nessa situação aqui, vai ser bem, bem, bem pior, né, neném? É porque a gente tem uma casa como a minha casa, tem 2 pessoas. Aí como é que uma fossa vai consumir essa água toda? Tem que botar para fora. E o que eu vejo o povo falar, que o prefeito disse que tem que água para dentro da fossa. Não tem condições. A gente está no maior sofrimento, porque não tem quintal para correr água. Está bem ruim. Apertada.
maioria das casas aqui não tem quintal e a maioria das fossas é na calçada, né? Como é na casa Adriana, que encerra na cozinha, e as pessoas não têm condição de todos os dias, ou seja, toda semana tá esvaziando fossa, nem que fosse milionário, até porque aqui se trata de todo mundo humilde, todo mundo aqui são pessoas pobres, né? A maioria é desempregado, enfim, ninguém tem condição de estar fazendo fossas e mais fossas para armazenar toda a água do consumo de suas casas. Então, assim, o povo aqui está reivindicando, nós estamos fazendo esse vídeo aqui mais uma vez, solicitando a presença do gestor, solicitando que alguém da prefeitura venha aqui ouvir o povo, respeitar o povo, pelo menos ouvindo eles, para poder chegar aqui no bom senso e resolver essa situação aqui, tá certo? Recapitulando, os moradores da rua José Freire do Nascimento não são contra a pavimentação asfáltica naquela área. Mais próximo, na Travessa da Paz, já existe, ou existia já, um saneamento feito pela própria população. Então, assim, fica mais fácil admitir que se passe o asfalto por lá. Mas a Prefeitura do Aracati, na vontade do senhor prefeito de asfaltar toda a cidade sem dar as mínimas condições de saneamento, aí nem todos ficam calados. Aqueles, muitas vezes basta apenas um no bairro, que tem um pouco mais de consciência, um pouco mais de conhecimento para conversar com a população, que tem a liderança para chamar os demais e dizer: minha gente, não se trata de ser contra ou a favor do prefeito, mas trata-se de ser a favor da nossa comunidade, para evitar essas brigas, intrigas que existem constantemente entre nós. Então, com esses relatos que nós vimos agora, nos remete a uma reflexão. Será que vale a pena mesmo ter essas obras passando em frente? E outra coisa, eu não estou nem questionando que eles não estão imaginando que a conta ainda não foi paga. Nós iremos pagar essa conta ainda. Por enquanto, nós estamos comprando fiado, nós, população. Eu, você, os moradores da Travessa da Paz, de qualquer rua aqui do Aracati onde o asfalto está passando. Nós estamos comprando fiado, porque nós iremos pagar essa conta. Ela virá com aumento de impostos, ela virá com criação de taxas e emolumentos, enfim, comerciantes ou não comerciantes, todos nós seremos sacrificados para pagar essa conta exorbitante que vai chegar para nós. Mas continuando, eu tenho aqui o relato de um cidadão, rapaz, que demonstra muito bem o sentimento de que as pessoas em primeiro lugar deveria ser quando a prefeitura primeiro conversasse com os moradores das ruas, dos bairros, daquelas regiões. Sabe por quê? Porque somente quem mora é quem sabe os problemas que lhe afligem. O prefeito, ele não sabe desses problemas. Seus secretários também. Vereadores, esses que estão aí na Câmara Municipal, qual foi a última vez que passaram nessas ruas? Estão voltando agora, porque é época, né, de eleição. Para alguns aí tentando reeleição. Mas nós vamos agora ouvir e ver o relato aí deste rapaz, né, que ele fala, inclusive, que o IPTU já chegou. Ou seja, não adianta vir depois com essa história, né, de que, ah, porque lá é área de risco, porque eles montaram suas casas em locais que não deveriam ter sido permitido, porque o IPTU está chegando. Certamente a CIP, que é a contribuição de iluminação pública, que poderia ser chamada de taxa mesmo, de tão cara, elas também estão chegando. Então por que que o saneamento não chega antes do asfalto? Asfalta, não é época de chuva, mas acontece que nessa região todas as casas jogam água suja de casa para a rua, porque não tem consumidor. E a prefeitura, que trata as pessoas, deveria tratar as pessoas como
As pessoas, em primeiro lugar, deveria primeiro ter um programa de incentivo para que cada uma daquelas residências tivessem seu sistema de saneamento. Vamos ouvir agora. Olá, boa tarde a todos, para quem está vendo esse vídeo. E a nossa reivindicação no bairro Rua da Paz, Travessa da Paz, José Freire Nascimento, Zacarias Soares, é que tenha misericórdia da gente e procure fazer o saneamento. Porque o saneamento dessas ruas não são algo tão difícil. Por quê? Porque tem caixa de saneamento na esquina do ProUB, faça saneamento na Duque de Caxias. Tá certo? Então, aqui é unânime. Ninguém quer asfalto. Asfalto é bom, asfalto é maravilhoso, muito bonito. Só que a gente aqui, ninguém está procurando asfalto. Primeiro se faz o saneamento. Se quiser fazer asfalto, depois faz. Se não quiser, não tem problema, tá entendendo? A gente aqui quer saneamento, que ninguém aguenta esgotar a fossa não. Infelizmente aqui é a nossa situação, da nossa rua. Tem confusão, o vizinho briga um com o outro por causa de água, que ninguém gosta de água na porta de ninguém, tá entendendo? Então tudo que a gente está pedindo aqui é que tenha misericórdia da gente, que olhe para nosso bairro, que olhe para nossas ruas, tá certo? Porque o papel do IPTU já chegou no final de 2019 e já chegou semana passada agora em 2020, tá certo? Então fica aqui a nossa reivindicação, que as autoridades olhem para nós, tá entendendo? E façam alguma coisa aqui para a gente, tá certo? Em relação ao saneamento. Olha, o que este rapaz falou aí é uma verdadeira aula de como se deve fazer obras na cidade. Com toda a simplicidade do mundo, de pessoas que eles mesmos se intitulam serem pessoas humildes, pessoas que não têm condições financeiras para fazerem seus consumidores próprios, até porque hoje em dia, na época dessa modernização, já existem os consumidores. Hoje mesmo na cidade do Aracati nós temos consumidores nas portas de casa, né? as caixas de esgoto, para levar para um determinado ponto, que aqui no Aracati, o que está sendo ainda o grande problema é lá na rua Doutor Alci Barbosa, que parece um câncer. É tapa aqui, descobre ali, né? Mas fora isso, nós vamos agora saber, né, por que que deve ser feito primeiro obra de saneamento antes de se fazer asfalto. Verdade, pessoal. A gente sabe que saneamento é bom, mas a gente sabe também que se passar o asfalto aqui sem fazer o saneamento, o problema vai ficar do mesmo jeito, ou seja, vai ficar pior. A fedentia vai existir, a água vai ficar empoçada, as doenças vão continuar, que a gente sabe de histórico de doenças aqui por conta dessa água. A maioria da rua tem pessoas idosas, como a senhora aqui, que já reivindicou por várias vezes por conta do problema dela. Além da fedentia, além de problemas de saúde que ela tem, a casa dela aqui é prejudicada por conta do muro que é dentro de água direto. Enfim, aqui é o apelo dos moradores aqui dessa rua para que o nosso gestor venha aqui, tá certo, prefeito? Depois do que nós vimos e ouvimos, é fácil refletir agora. O que nós mostramos através da própria voz dos moradores lá da rua José Freire do Nascimento, adjacências? Ela condiz com a realidade? Ela condiz com aquilo que nós, que temos responsabilidade com a cidade, que nós queremos uma cidade boa para morar, mas não uma cidade boa apenas na questão política, seja ele quem seja o prefeito, passado, presente ou futuro? Todo administrador público tem que administrar para o seu povo. Então não adianta encher uma cidade com obras e elas serem mal feitas. Melhor que nem se faça, como foi dito e foi pedido aí pela comunidade. Nós não aceitaremos que o asfalto passe aqui nessa rua, porque vai apenas piorar a situação. Mas será que eles preferem mesmo, Sandro, morar na lama, morar com areia misturada com esgoto? Sim, porque se for asfalto, você imagina uma piscina, um grande piscinão de dejetos,
porque com a areia ela absorve, ela chupa, ela puxa para debaixo da terra. Com asfalto não, ela vai demorar até mesmo a secar, porque vai depender muito da força do sol em vários dias. Meu nome é Sandro Guimarães, para o Aracati em Foco.